Hoje eu tenho uma companhia muito legal aqui, o Chance. Sim, o um bichinho de pelúcia que vem nessa caixa de acrílico e também vem com uma tesoura, porque assim, o Chance pode não ser o amigo que a gente espera. E hoje eu vou falar do filme que temos o Chance como protagonista e como o vilão imaginário, brinquedo diabólico. E olha, mesmo que eu tenha ganhado esse press kit muito legal com esse bichinho de pelúcia maravilhoso que vai ficar aqui no meu cenário, eu vou ser imparcial nesse vídeo, tá? Só para vocês saberem. Como todos os vídeos que eu faço aqui eu sou imparcial, esse daqui não vai ser diferente. E eu já quero começar. Essa introdução dizendo que cada dia o Jason Blum tá escolhendo projetos mal feitos e descartáveis, e isso tá manchando muito a reputação da Blumhouse, House, que sempre foi uma das minhas produtoras de terror favoritas. Hoje em dia tá sendo a A24 que tá produzindo filmes de terror muito bons, mas a Blumhouse House sempre foi uma queridinha do meu coração, e também eles lançam filmes legais às vezes, como Sick, Totally Killer, Freak no corpo de um assassino, O um Homem Invisível. Só que assim, o resto, a maioria dos novos filmes são bem ruinzinhos, poucos se salvam. E eu fui a eu assisti Imaginário ou é Brinquedo Diabólico sem muita expectativa. E assim, mesmo que eu tivesse com o um pezinho atrás, ainda eu fui pensando: não, esse filme pode me surpreender. E mesmo que ele tivesse o criminoso Jeff Wendell, quer dizer, o diretor, é responsável pelo divertido Verdade ou Desafio, e pelo tosco Ilha da Fantasia, os dois filmes ainda conseguem ser entretenimentos agradáveis para você assistir. Só aqueles filmes que, mesmo sendo ruins, ainda valem seu play. Só que em Imaginário, ele conseguiu fazer algo pior do que eu imaginava. E eu achei que isso era impossível, mas ele... Ele me surpreendeu. Hoje vamos falar sobre esse novo filme sem spoilers. No começo do vídeo, da metade pro final com spoiler. Já vai deixando o like que eu aposto que você vai curtir o vídeo. Se inscreve no canal para próximos conteúdos de séries de filmes. Se você não se inscrever e não der like, o Chon se vai na casa de vocês. Ele tá aqui me observando, observando vocês. E comenta lá embaixo se vocês pretendem assistir o filme ou se você já assistiram o que vocês acharam dele, que eu quero muito saber a opinião de todos. Ano passado, a Blumhouse House lançou no cinema o Hilário Megan, que era um filme sobre uma boneca assassina que funcionou muito bem, um terrir de qualidade. E ainda no ano passado, eles lançaram o Sobrenatural Porta Vermelha, que finalizou aí é, a franquia principal de Sobrenatural, até porque vai ter mais um outro filme que vai ser um spin-off da franquia. Enfim, isso não entrou no caso, mas Sobrenatural tem todo aquele conceito do além, né? Onde os personagens vão para além, tem que ficar correndo. E aí também, esse ano, no começo do ano, tivemos Mergulho Noturno, que é um drama familiar sobre uma piscina maligna. E a base do filme é o drama familiar. E agora, junta todos esses três filmes num só, e temos Imaginário Brinquedo Diabólico. Que parece que aproveitou conceitos já usados pela própria Bloom House para fazer um filme. Só que agora a gente tem um ursinho de pelúcia diabólico, e muito clichê salpicado durante a trama. E o pior de tudo é que nenhum desses clichês é usado da maneira certa. Tipo, se você usa o clichê da maneira certa, tudo bem, sabe? Mas não usar da maneira certa é difícil. Uh, o Jeff conseguiu fazer algo legal, em verdade, o desafio. Me impressiona que ele não conseguiu fazer isso aqui. E na trama de Imaginário nós conhecemos a Jessica, uma escritora e desenhista de livros infantis que criou o Simon Aranha, o monstro que ela tirou de base ali dos pesadelos recorrentes que ela tinha, onde ela é perseguida na sua antiga casa por um anacnídeo gigante, e a querida decide voltar para essa tal casa que ela é perseguida nos sonhos, com a nova família dela, o marido Max, a enteada adolescente Taylor, e a enteada de 8 anos, a Alice, que aliás encontra uma caixa, e dentro dessa caixa aí ela encontra o Chauncey, o antigo ursinho de pelúcia da Jessica, e o Chauncey acaba sendo muito fofinho pra ser assustador, mas Visual da aranha que aparece no começo do filme é impressionante. Uma das coisas que eu gostei aí desse início. E por falar no Johnson, a Alice faz uma amizade com ele. E aparentemente também temos um amigo imaginário dentro dessa história. Só que assim, nada fez muito sentido, para ser sincero. Pelo menos para mim. Porém, a Jessica vê isso, né? Toda essa amizade que ela faz, como algo bom e positivo. E mesmo que a Jessica tenha passado por vários perrengues na infância dela, como por exemplo a morte da sua mãe, o colapso mental do seu pai, ela e... aparenta nunca ter tido nada. Ela aparenta realmente não lembrar de nada. E ela foca as energias dela em montar o um novo livro e, e também se tornar uma boa madrasta pra Taylor, que é a nossa rebelde do filme. Enquanto isso, o maridinho da Jessica, vivido pelo Tom Payne, acaba só aparecendo aqui no filme pra ser a carinha bonita, porque ele não tem relevância alguma. Ele é até carismático, tem um sorriso lindo, mas ele não tem química com a Devanda Wise, e que assim, a Devanda tenta ao máximo entregar uma personagem incrível pra gente, sei lá, simpatizar com ela. Mas tadinha, trabalhar com o roteiro ruim é difícil. E ela deu seu máximo, mas nem o máximo dela conseguiu fazer com que a gente gostasse da Jessica. E ó que o filme tentou ao máximo fazer isso, né? Porque eles até tiraram de Cena, o Max, no começo do filme, porque ele vai ali pra uma turnê que aparece do nada absolutamente do nada uma coisa mega aleatória, enfim. É. E com o passar dos dias, o Johnson começa a mandar a Alice cumprir umas tarefas que pareciam ali super inofensivas, mas se tornaram cruéis e sinistras. E a Jessica tenta ajudar a Alice a descobrir o que, que tem de errado com o Johnson, E com a ajuda da antiga babá dela, Gloria, e das meninas, ela vai poder tentar descobrir isso. E né? vai até mergulhar no seu próprio passado para entender o porquê o Johnson tem conexão com ela, enfim. E você até pode estar se perguntando, mas o amigo imaginário dela é o um bichinho de pelúcia? Porque o um bichinho de pelúcia não é algo imaginário. E eu digo para você que nem o filme deixa muito claro o que, que eles queriam. Eles tentam explicar, isso é notável. Vou até falar um pouco sobre isso na parte com spoilers. Mas tudo aqui é tão mal escrito, que até a explicação não parece uma explicação. Parece um desenrolar aleatório e esquisito. E o filme teima em deixar várias perguntas em aberto. Perguntas essas que poderiam facilmente ter sido respondidas. E nem os sustos baratos, que poderiam ser algo pra prender nossa atenção, existem aqui no filme. Tem um susto outro ali. Mas é quase inexistente, sabe? São sustos colocados no momento certo para você acordar, porque muito provavelmente você vai tirar um cochilo. E eu não tô brincando, tá? O filme realmente não me empolgou. Eu queria a todo momento pegar meu celular, foi até difícil me controlar. Ele me deu muito sono enquanto eu tava assistindo. Eu dei umas quatro piscadas quando eu tava vendo. Eu tava meio que assim. Hã? E aí, foca, foca, foca. Até coloquei um chiclete na boca para ver se eu me mantinha acordado. Eu acho que esse era o conceito do filme, né? Talvez a gente deitar, sonhar com um homem imaginário. E acho que poderia ser mais prazeroso do que. Que assistiu o filme, não sei. Eu só sei que muitos momentos aqui do filme mostram a ineficiência do roteiro, como por exemplo, a gente tem um diálogo aqui onde um amigo descolado da tela precisou que ela explicasse para ele o que era um amigo imaginário. E ela disse: Ó, oh, é como o Bing Boing de divertidamente. Gente, deveria ser um. Crime usar um filme maravilhoso e divertidamente como referência no filme ruim. Isso foi um crime pra mim. Tipo, primeiramente, quem não sabe o que é um amigo imaginário? Por que colocar esse diálogo ali? Por que colocar esse personagem ali só pra cena de susto? Porque pra mim ele não teve propósito no que a gente tava vendo. E o roteiro não para por aí, já que todo o conceito de saúde mental abordado aqui no filme nunca sai da mesmice e tem zero profundamente. A mãe biológica das meninas aparece aqui no filme, já que ela escapa do sanatório, invade a casa delas, mas rapidamente ela é capturada e vai embora com uma louca. E nunca mais ela é vista. E se pergunta, tá? Qual a proposta dessa cena? Era estar -tá sob saúde mental, era falar que as meninas têm algum problema mental também. Que era esse momento do filme, o que, que era para eu absorver daquele ponto? Não sei. E o último ato dessa história ainda quis dar um ar mais lúdico para tudo que a gente tava vendo. E eles foram pra um caminho bem coraline, sabe? E trouxeram o reino da imaginação. Que a princípio, né, no papel, acho que poderia ter funcionado melhor do que na Não. tela. E o conceito era da hora, isso é o que mais me pega aqui. Quando eu vejo o conceito desse reino, eu fico pensando, nossa, muito interessante. Mas da forma, com que abordaram não ficou legal. Porque era muita pataquada, sabe? Uma atrás da outra. Mas se for pra elogiar algo, eu preciso dizer que os efeitos práticos do filme estavam muito legais, estavam muito bem feitos. Parabéns pro responsável. Mas de resto tem mais do que elogiar. O elenco principal aqui até se esforça, você nota isso, mas a dinâmica familiar deles não funciona, já que os personagens são bem estúpidos e mal escritos. E todos os personagens são meio pastelão. A Glória, por exemplo, é com certeza a pior. Ela ganha um monólogo explicativo que mostra a ineficiência da história em contar as coisas sem sem diálogo. Então ela realmente explica tudo nas linhas de diálogo coisa que só mostra o quanto o roteiro é problemático. E assim, o nosso vilão que é o Johnson, né, Ou deveria ser, nem chega a ser assustador. Então você ficou o filme inteiro tá. assim foca na cara do bicho de pelúcia. Desfoca da cara do bicho de pelúcia. Bicho de pelúcia andando um pouquinho. Ah, e aparece um monstro. Ah, é isso. Ai, ah, gente, esse filme foi uma decepção. E se você viu até aqui nesse ponto do vídeo, coloca o bicho de pelúcia nos comentários para eu saber que você viu até esse momento. E só para concluir, temos um roteiro esquisito aqui, um elenco bem esquecível, um orçamento que parece que foi um pastel refrigerante, uma classificação indicativa de 14 anos que não ajudam em nada a história. Parece que a Blumhouse só queria atrair mais público e mais gente para assistir o filme, nada mais que isso. E o trailer do filme, que já parecia ruim, conseguia ser melhor do que o que a gente viu no filme. Então, isso é assustadoramente estranho. Porque é muito diferente o trailer e o filme. O trailer te vem de algo meio desconexo do que você vê, mas é isso. Sem spoilers, era isso que eu tinha para dizer. Me conta aí nos comentários se você pretende assistir, se já assistiram. Clica no like, é muito importante. Se aqui no canal para próximos conteúdos e séries de filmes. E a partir de agora, eu vou falar com spoilers. Então, se você não assistiu, já para o vídeo aqui. Mas se você já assistiu ou gosta de spoilers, continua. Então tá, a primeira coisa que eu acabei notando da história é que eles deixaram um pouco claro, não muito, que os bichinhos de pelúcia, assim como o Johnson e outros amigos imaginários, são ali meio que espíritos que vêm do mundo chamado Never Ever, que é o mundo da imaginação. Esses tais espíritos se apegam às crianças, desenvolvem um vínculo ali com elas, e às vezes esses amigos podem se tornar maléficos se perderem a companhia dessas crianças. Tanto que o Johnson ficou obcecado por perder a Jessica depois que ela foi forçada a se mudar de casa e ele faz de tudo para reencontrar a Jessica tanto que ele se gruda na Alice e faz ela cumprir toda aquela lista de ordens, deveres para abrir a porta por Never Ever e ele faz tudo isso com a Alice para chegar perto da Jessica, né? Então é tudo focado na Jessica. Aí vocês pergunta, por que um espírito que sei lá vive num mundo ali da imaginação estaria focado numa pessoa que já tá adulta? Ele não poderia pegar outra criança, outra alma? Não sei. Eu acho que ele ficou ali encucado. Ah, eu preciso disso. Ou ele tinha meta para bater, né? Sei E lá. É até engraçado pensar que a Jessica, que já viveu tudo que a Ellie estava vivendo, não lembra de nada. E mesmo com os diversos desenhos na parede do quarto antigo dela, e com os sonhos recorrentes que ela tem com aquela aranha gigante, ela ainda custa lembrar desse tal passado. Tanto que ela só lembra do passado lá no último ato, quando ela percebe que o urso pelo antigo dela chamava-se e B, que é a abreviação de Chance Beer. E esse espírito maligno assombrou a vida dela quando ela era criança e fez até o pai dela ficar doido. E a gente até achava que o pai da Jessica tinha tido um colapso mental, ficou paranoico, mas não. No final do filme, a gente descobre que quando a mãe da Jessica morreu de câncer, é, ela se aproximou do Chance, E o Chauncey coagiu ela a fazer o mesmo ritual ali da lista que a Alice fez para ir pro Never Ever. E o pai da Jessica foi lá até o mundo imaginário, salvou a filha, acabou olhando pro Chauncey. E o Chauncey meio que projetou toda a imaginação de todas as crianças na cabeça do pai. E isso foi muito pra cabeça dele, fazendo ele ficar meio doidão. E no final das contas, acabou que o pai da Jessica era o herói da história, então a gente via ele com outros olhos. Olhos depois de toda essa revelação, mas sinceramente todo esse rolê dos olhos, da imaginação das crianças entrando na cabeça de um humano, ele não aguentando, eu dei uma risada. Não consegui, a pessoa que escreveu isso no roteiro, olha, você precisa ser estudado pela NASA, porque isso daí foi muito além de tudo que eu já tinha visto na vida. Uma tosquice completa, e por falar em tosquice, a cena que a Alice ia bater a mão ali em um prego enferrujado logo no começo do filme, podia ter sido uma das melhores cenas aí da história, porque é uma cena que traria uma agonia, mas o diretor não conseguiu conduzir tão bem, a cena foi tão mal elaborada que ela não teve efeito nenhum. Na real, a maioria das cenas aqui do filme são mal elaboradas e sem emoção. O drogadinho ali é amigo da Taylor, que é aterrorizado pelo pelo Johnson, lá no piso de cima da casa. Gente, essa cena não teve um pingo de terror. É algo tão vazio que dá mais solo do que entusiasmo. E tipo, mesmo quando o Chonsen aparece com a sua real forma, né? Com aquele monstrão que eu achei muito legal. Aliás, como eu disse, os efeitos práticos aqui do filme são legais, ainda assim é uma cena muito boba, sabe? É realmente aquela cena de filme que vai passar na sessão da tarde de terror de 14 anos. Ai, vou me assustar. Eu acho que se uma criança de 12 anos assistir, talvez ela se assuste um pouco. Mas não é um filme pra adultos. Acho que deveria ser livre para todos os públicos de tão bobo que é. E temos também a cena super bobinha da Jessica tentando ir pro Never Ever. E pra abrir a porta, ela teve que meio que fazer toda a lista ali, cumprir todos os deveres. Ela até enfiou uma tesoura na própria mão. Mas, tadinha, a dor dela não era suficiente. A dor de receber uma tesourada na própria mão. Então ela teve que abrir ali a porta magoando a Taylor emocionalmente. E, gente, eu sei que palavras machucam, eu sei que o filme talvez quisesse trazer essa mensagem. Palavras realmente machucam. Mas você enfiou uma tesoura na sua mão. A tesoura é essa que eu tenho aqui, ó. Que veio junto com o meu chance E assim, sem enfia a Olha na sua mão, e você acha que é magoar uma adolescente? É pior? Vamos rever o seu conceito, né, Jessica? E chegamos então no último ato, onde a Jessica e a Taylor se aventuram ali no mundo imaginário do Never Ever pra salvar a Alice e elas vão junto com a doida da babá Glória que fecha a porta e deixa todas as presas lá dentro. E essa personagem já era um zero esquerda desde o primeiro momento que apareceu. Mas ela conseguiu ter um dos piores monólogos desse filme que eu achei que era impossível. Tanto que a motivação dela é uma das motivações mais idiotas da história do cinema que eu já vi até hoje. Não tô zoando. Tipo, ela é uma vilã e além de não fazer muito sentido isso, é totalmente anticlimático a reviravolta dela. Pra quê? Pra quê? São tantos personagens desnecessários nessa história que eu fico só aí pensando, pra quê? Mas graças a Deus ela foi morta rápido pelo Chonça gigante, a cena foi muito boa. Aliás, parabéns uma das poucas cenas boas do filme novamente eu digo isso. E depois de muito corre-corre, a Jessica descobre que ela e as meninas podem criar uma porta de saída usando sua imaginação. E a Alice e a Taylor escapam, mas a Jessica, mesmo que sinta que escapou, ainda estava presa lá dentro. E eu achei essa cena até legal. De todas as cenas do filme que estavam meio idiotas, essa reviravolta funcionou bem para mim. E o Chonce acabou atacando a Jessica e do e... nada Taylor e se retornaram para Never Ever, puxaram ela para o mundo real e as três se juntaram para fechar a porta desse reino da imaginação. E a casa de infância da Jessica começou a pegar fogo. E ela super deixou a casa queimar, como se fosse algo super de boa. Deixa queimar o passado, deixa queimar o passado. Foi meio assim, sabe? Tipo há coisas que serão incineradas e perdidas, principalmente suas coisas, crianças. Relaxa, relaxa. Essas coisas vocês nunca vão ter novamente. Mas quem sabe a gente possa comprar algumas outras depois, né? Quem sabe. Será que o seguro vai cobrir? Ela vai colocar lá no negócio do seguro. Incêndio por conta de um reino da imaginação e de um monstro que tentou me matar. Será que cobre? Nunca descobriremos. E eu até entendo que o filme quis abordar muito nessa história toda a temática de saúde mental eu acho isso muito legal. Tanto que a Jessica tem pesadelos angustiantes que volta pra sua infância e afeta o seu estado emocional atualmente. Já ela, você precisa de uma psicóloga infantil por causa do seu passado traumático com sua mãe. A própria Taylor também tem um apego pela mãe, coisa que ainda ela não superou sabendo que a mãe tem probleminha mental. Probleminha é isso que a gente também nem tem desenvolvimento. E o pai da Jessica também tem ali aquele rolê dele de estar tá ali com paranoia e delírios que a gente Descobre depois que ele não tinha problema, ou na verdade foi o Johnson que deixou ele com problema, mas enfim, isso vai ficar pouco outro ponto. Mas assim, nada no filme traz um aprofundamento para nenhum desses personagens, nenhum. E assim, todo mundo ali do imaginário poderia servir como uma analogia para como as crianças se sentem isoladas no seu próprio mundinho, né, dentro daquele local, quando elas estão enfrentando algum trauma. Eu acho isso legal, mas é abordado de uma maneira simplista, a mensagem você tem que cavar, eu tive que cavar muito para tentar entender. Tanto que o Johnson pode representar os traumas de infância meio que somente. Automatizados dentro dele, né? E o Never Ever é o local de fuga das crianças para onde elas podem imaginar viver um lugar melhor. Tanto que a gente vê a própria Alice no lugar feliz dela, que é no apartamento que ela vivia antes, com a mãe feliz, com vários presentes. É o local que ela se sente confortável. Então, sim, tem ali algo no fundo desse roteiro. Mas é muito difícil cavar até chegar nesse fundo. E o filme então termina com o um trio de protagonistas seguindo em frente, indo para um hotel. Mas elas veem um urso ali numa cadeira, que era só um menino segurando um bichinho de pelúcia normal. E eu queria muito saber em que ano que esse filme se passa para crianças usarem bichinho de pelúcia em vez de usar um smartphone. Eu duvido que a criança ia tá com bichinho de pelúcia. A minha priminha tem seis anos, ou menos que isso. E ela sabe mexer no YouTube, ela sabe digitar, ela sabe ver vídeo, ela sabe abrir aba, ela sabe fazer mais do que eu quando tinha essa idade. Então, ai, para com esse rolê do bichinho de pelúcia que ninguém mais usa isso. E e acaba que depois delas verem esse bichinho aí, as três decidem ir para outro hotel por precaução, né? E a câmera foca no menino e a gente vê que o urso ali, Rufus, né, que chama Rufus, fala que tá com fome e do nada esse ursinho vira o Chonse. E isso só reforça a ideia de que a imaginação nunca pode ser morta ou destruída. Então sempre vai ter outras pessoas traumatizadas pro chance meio que atormentar. Mas a Jessica, a Alice e a Taylor provavelmente não serão mais atormentadas, porque elas encontraram a paz que elas precisam, umas nas outras. E cada uma vai ser o um para pra outra para ajudar elas a passar por seus Problemas, Mais ou menos isso que o filme quis passar nesse final. Então, o filme tinha uma ótima mensagem, tinha uma ótima proposta, mas, graças ao roteiro fraco e à direção capenga, ele nunca chega onde ele queria chegar. Então, ele erra mais que ele acerta. E é isso que eu tinha pra dizer sobre Imaginário. Queria ter gostado, mas não rolou. E se você viu até esse ponto do vídeo, coloca uma caveirinha nos comentários pra eu saber que você viu até esse ponto. a partir de agora, já deixa o likezinho se não deixou, se inscreve no canal pra próximos vídeos e comenta muito lá embaixo o que você achou do filme, o que você interpretou do final. Se eu esqueci de comentar alguma coisa, coloca tudo lá que eu quero muito saber o que você tem a dizer. Um grande beijo pra todos, até o próximo vídeo. Tchau!